Esse cafezinho de baunilha, gente, é tão gostoso. E eu amo um cafezinho assim, no meio da tarde. Eu quero aproveitar para mandar beijos, aqui para uma seguidora, do canal. Ela escreveu assim que ela mora muito distante de mim, que ela mora no interior do Sergipe. Eu esqueci exatamente a cidade que ela mora, mas eu vou deixar o nome dela passando, aqui na tela. Quero mandar um beijo também muito especial para Maria Tereza. Ela mora no estado americano do Texas. Muito bem-vinda e um grande beijo para você. Beijo também para Cida Pinto. Ela é lá do Distrito Federal Brasília. Beijo para você. E para Adélia Antunes, mais uma portuguesa aqui do canal. As caixas que eu falei para vocês que eu comprei para geladeira, mas que não deu na altura, são essas aqui. Então, vou colocar ali naquela sacola. E tô indo agora trocar. Primeira parada da tarde, gente, é nessa lojinha aqui que eu já mostrei pra vocês aqui no canal. Tem um vídeo só dela, vou deixar o link, que é a lojinha de produtos importados. Eu já tô aqui dentro, gente. Olha a felicidade de ter encontrado aqui o leite Ninho. Olha só, escrito Nido. Ele tá... Quanto vende? 5? 5,30 euros. 5,30 euros. E aqui tem muita coisa, gente. Tem aveia Quaker, tem um leite condensado. Questo latte condensado, quanto vem? 2,40 euros. Tá o preço ótimo aqui. E tem algumas coisinhas, gente, deliciosas. Tem até o alfajor da Argentina, que é uma delícia. Ai, docinho de leite, que delícia. Segunda parada da tarde, gente. Já passei na lojinha de produtos brasileiros e estou aqui na loja Cinescal. Esse setor aqui eu gosto muito, gente, que é esse setor todo rústico, que eu gosto demais. Olha só que graça, essas tábuas de corte. Ui. E para servir, na verdade. Ai, que gracinha esses aqui também. Olha só, para servir uma lasanha. Olha só que massa. Tá por R$ 7,90, eu acho. E tem muita coisa. Tem a bandeja de madeira, que eu procurei tanto, a bandeja de pé. Não encontrei, comprei a da IKEA. E tem muita coisa, gente, do estilo que eu gosto. Muita coisa linda. Olha só essas lousas bem rústicas. E esse aqui, gente, pra colocar vinho. Mas eu tenho uma adega em casa, então pra mim não funciona.
Essas panelinhas que vão ao forno, gente, estão com valor ótimo, olha só, por apenas €1,99. Meu Deus, que gracinha! Tem a oval, tem a quadrada. E essas aqui, gente, toda trabalhada no love, por R$1,90. E todas vão ao forno, gente. Que doçura. Vejam que amores, gente, esses vasinhos. Maison Jardim. Ai, que graça. Fofo demais. E olha esse aqui, com a suculenta. Eu acho que a suculenta vem com tudo aí. É, na decor também de outono e inverno, porque tem vários, vários potinhos, gente, de suculenta. Fofíssimos. Terceira parada do dia, gente, Mercado Líder. Eles mudaram tudo aqui. Tinha alguns dias que a gente não vinha por aqui pelo mercado e já está pertinho da hora de fechar. Vale tá ali. E a gente vai pegar algumas coisinhas. Deixa eu adiantar o lado. Eu já cheguei em casa e vou compartilhar com vocês as comprinhas. Primeiras comprinhas da lojinha de produtos importados, onde eu compro os produtinhos do Brasil. Eu gastei €21,20, olha só. E eu achei o preço muito bom, gente, tratando-se de produtos importados. Então eu comprei um pacotinho de farofa, dois pacotes de tapioca. A tapioca saiu por €3,50. Só o que é um pouquinho mais caro é a tapioca. Os outros produtos são em torno de R$2,50, R$2,40, por aí. Então, aqui tem o flocão. Nossa, quanto tempo! Vou poder fazer meu cuscuz com flocão, eu amo. Então, tem feijão preto, arroz camil e tem a farinha de mandioca, que nordestino preza muito por uma farinha. No Mercado Líder, as nossas comprinhas foram pouquíssimas coisas. Deu valor aqui de R$ 45,38. Porém, na garagem já ficou uma caixa fechada de leite e mais 2 litros, que é nosso. A caixa para minha sogra e 2 litros para a gente, mas ficou já lá na garagem. Então, eu comprei essa manteiga que é da Irlanda, ela é deliciosa. Esse queijo, um pedaço de grana padano, esse outro queijinho aqui, tiramisu já confeccionado pra Vale, o fermento em pó, olha só, gente, é diferente do Brasil, eles vendem assim um pacotinho. Aqui é a quantidade para o que você for fazer, né, como se fosse uma colher de sopa, por aí. Então vende assim. Esse caldo, que essa marca aqui é dessa marca Cânia, é o caldinho clássico que Vale gosta. A Filadélfia, gente, acreditem, tava muito barata. Tava €1,20, não, €1,19 a Filadélfia Light, olha só, super barata. Valentino comprou 2 sanduíches desse, ele já tá comendo dele, esse aqui eu vou guardar. Essa maionese, um potinho de molho pesto, 2 confecções aqui de atum. Esse pãozinho, que é pãozinho de leite, que é pra fazer hot dog. Limão. E a banana, que eu amo banana. E comprei a banana também. No Mercado Líder, pra concluir as comprinhas do Mercado Líder, eu comprei alguns produtinhos da Cien, que eu uso desde 2003. E eu amo demais. A marca Cien é marca de mercado. É uma marca alemã de produtos, assim, de ótima qualidade e preço que é bom nem falar de tão baratinho que é. Então comprei removedor de esmalte, comprei para um demaquilante mais encorpado, comprei esse cremezinho aqui de mão que é também anti-idade e comprei esse pacote que eu tava procurando de disco de algodão, que é aquele, o disco de algodão maxi de tamanho maior. E pra finalizar o vídeo, gente, tá o branco no branco, mas eu achei as caixinhas organizadoras pra geladeira, que era esse modelo que eu queria, na medida exata da minha geladeira. E aí eu fiz a troca pelas outras que eu já havia comprado. Não vai dar pra vocês verem, infelizmente, mas ela é da Turquia. Acho que não tá dando aqui pra vocês verem
que ela é made in Turquia. Acho que tá dando agora para vocês verem. Bom, gente, eu vou terminando esse vídeo de uma tarde comigo por aqui. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Se você está chegando no canal agora e não me conhece, meu nome é Giovanna, moro na Itália, te convido a se inscrever. Se você gostou do vídeo, olha, não esqueça aí de deixar o like do amor, porque isso é muito, muito importante para a divulgação do canal. Tchau, grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.